Filarmónica de Espírito de Santa Bárbara é uma das instituições mais antigas desta freguesia, da Zona Oeste, e foi fundada a 4 de fevereiro de 1877. Tem como padroeira Santa Bárbara, o oráculo também da freguesia, e a sua sede situa-se neste edifício que, do século XVIII. Portanto, estamos na comemoração do 142º aniversário. Nós temos aqui algumas lembranças de filarmónicas que vieram até nós e que nos trouxeram também um lembrete para a expressão de mais este marco na nossa história. A Lia vai dar aqui uma ajuda, fazer assistente. Lembrança da Sociedade Filarmónica de Instrução e Respeito dos Artistas da Sociedade Filarmónica de Freio de Santa Bárbara pela comemoração do 142º aniversário, 4 de dezembro de 2019. A lembrança vem dos nossos amigos do Porto Judeu, recordação da Associação Cultural do Porto Judeu à Filarmónica de Freio de Santa Bárbara pelo seu 142º aniversário, 4 de dezembro de 2019. Lembrança da Sociedade Musical Recreio da Terra Chã à Filarmónica de Freio de Santa Bárbara pela comemoração do 142º aniversário, 4 de dezembro de 2019. Muito obrigado, Marco. Uma lembrança da freguesia vizinha das Doze Ribeiras. Lembrança da Sociedade Filarmónica Rainha Santa Isabel das Doze Ribeiras à Filarmónica de Santa Bárbara pela comemoração do seu 142º aniversário, 4 de dezembro de 2019. Eu no início contava a história do menino de há 20 anos atrás, a minha história. O dia de hoje, 20 anos depois, também é um dia muito importante no marco de seis jovens que vão pela primeira vez na sua carreira musical subir ao palco aqui da Filarmónica na qualidade de músicos formados na Escola de Música. Eu vou chamá-los, eu sou todos muito pequeninos, menos dois, e vão vir um a um junto a mim. Vamos começar pelos clarinetes, a Bianca Macite, a Cátia Borges, nas trompas, a Sara Pereira, nos trombones, o Tomás Melo, na trompete, o Ricardo Melo. E finalmente, lá atrás da percussão, a Madalena Mendes. Musicalmente, hoje é o primeiro dia do resto das vossas vidas, como diz a música. E é uma honra para nós continuar, continuarmos a ver que a Escola de Música é uma mais-valia e é a principal fonte de integração de músicos na nossa Filarmónica e também a garantia do amanhã e a sustentabilidade futura. Para eles, para os pais, para aqueles que diariamente daqui para a frente vão nos ajudar a integrar na Filarmónica, nosso muito obrigado e os maiores desejos e felicidades para eles. História, esta Filarmónica teve 24 regentes, 31 presidentes e 6 parlamentos. Neste momento tem 57 elementos, era a nota que eu tinha aqui desde o último concerto, mas hoje temos 57 elementos, mais os nossos 6 estreantes, a quem quer pedir uma grande salva de palmas. Hoje são as nossas sobrinhas mais novas. O atual maestro da banda é o José Miguel Pimenta Montinho, que é professor, um jovem músico e um grande pedagogo. É ele que convence esta malta toda a vir ensaiar, e eles vão. Aí há cerca de um ano e meio, eu dizia ao Miguel, tu, a melhor coisa que te aconteceu foi vires parar a Santa Bárbara, mas eu hoje
refaço o meu comentário e digo que a melhor coisa que aconteceu em Santa Bárbara foi o Miguel ter vindo cá para nós. Uma salva de palmas para nós. Muito obrigado por tudo o que ele faz, por esta filarmónica, com muito sacrifício, com um grande espírito de entrega e, acima de tudo, um modelo para os mais novos, para os bonitos e para os grandes. A filarmónica tem dois grandes objetivos. O primeiro já foi aqui falado, que é a formação musical e cívica das camadas mais jovens. Nos últimos anos têm sido sucessivas as escolas de música de miúdos que, regra geral, integram a filarmónica após essa formação. Outra vertente é a orquestra juvenil, que nós também já tivemos a oportunidade de assistir e que é composta por miúdos com menos de 21 anos. Além disso, pretende-se que ela contribua para o desenvolvimento cultural e recreativo com a sua participação em imensos eventos, como nós já sabemos, atos religiosos, processões, eucaristias e eventos artísticos e culturais, as marchas, os concertos, comédias, danças, bailinhos, animação restauradas, uma panóplia de atividades sempre na vertente lúdica e cultural. Aniversário que é aniversário tem que ter bolo, por isso vamos cantar os parabéns à Filarmónica e partiu o bolo. E à Bárbara, a Bárbara também está a dar-nos hoje, é verdade. Normalmente o maestro é que dá o tom, mas onde é que é dá o tom? Ah, vamos lá, vamos lá. Parabéns a você. Tivemos a oportunidade de atuar no Museu dos Coches e visitar o Palácio de Comércio.